hoje aqui a gente se encontra com o nosso padre, com o nosso padre da nossa comunidade, seu Elias, né? Que ele seja bem-vindo, fica bem à vontade, tá bom? E o seu... Seu Pedro. Né? Então a gente gostaria que ele dissesse assim um pouco pra gente, a maneira de como eles viveram, né? Pelo jeito que estão vivendo, né? Acompanhando, enfim. O jeito que eles, né? Acho que eles têm muita experiência para contar pra gente aqui, né? E o jeito como a gente vive hoje, como eles veem, né? E o jeito que a gente vive hoje. Realmente o que a gente viveu foi muito sofrido. Foi muito sofrido, a gente passou muita fome, passava no ESA, andava nu. Eu mesmo não tenho vergonha de dizer que eu cansei de estar lá em casa. Um dia de sábado, minha mãe, eu mandava eu tirar a roupa e ficar deitado numa rede. Já rapaz de 18 anos, ficar deitado numa rede para ela ir lavar a roupa. Como tem acontecido há muitas vezes. A gente morre brigando por terra. Primeiro não tinha isso, não. Tinha quem fizesse conta de nós. Irmão morre, morre de terra. É. Não tem morrido ainda. Se mata, mas... Se mata. Era porque tinha muita terra livre para todo mundo trabalhar. Porque todo mundo, pessoal, acho que seria que fosse mais pouco do que hoje em dia, aí não tinha uma da ganância, sabe? É que a ganância hoje em dia é grande. Hoje em dia a ganância é demais. Se você tem um pau de terra, outro tem. Se eu tenho um pau de terra, você tem outro encostadinho. Se você puder tirar do espaço, você tira. E nesse tempo, as pessoas não se preocupavam em cercar as terras? Não. Soube isso aí, não. De cercar a terra, veio aparecer. Talvez não tenha 20 anos que começou a cercar a terra. Talvez não tenha isso. Hoje em dia a ganância está demais. Lá debaixo do arame, faz até, quando você estava lá, faz até noite. Outro assunto sobre pessoas que morriam antigamente, eu via muita pessoa falar era que a pessoa tinha um carpinteiro, até ia até no lugar para fazer um caixão, um carpinteiro, né? A pessoa rezava a noite inteira, aquele texto, né? Era muito que era. Hoje ninguém reza mais, né? Ele rezava, mas a gente queria rezar cantando, como acontecia com o anjinho, com o finagazeiro. E o pessoal da família não aceitava, talvez. E assim também vai para o cemitério as pessoas que levavam nesse próprio pau amarrado, saíam cantando aqui, bendito até na hora de enterrar. Quando adoecia uma pessoa, curava mesmo um remédiozinho do mato. Hoje em dia corre logo para a botica, não ali para a farmácia e tal. Se os partes não levar para os doutores, diz logo que morreu amigo. Eu não tenho medo de dizer isso, mas eu não dou valor a remédio. Não, é de primeiro, eu cansei de ver a minha avó. O remédio que, quando adoecia um menino, o remédio era azeite de mamão, né? E hoje em dia, nem falo. Além do azeite de mamão, né? Quais eram outros remédios assim, mais conhecidos para curar outras doenças? Aí de pau era só o vigilinho era o remédio bom. O GG era para curar o quê? Não, não.
garganta. E é bom você matar um tejo, você frita, pra quem tem goela. Eu trago ele, eu trago ele frito, pra quem tem aquelas duas goelas. É, faz nojo, muita gente não come, mas lá em casa quando eu mato um é uma festa grande. A rodeio quer diminuir tudo, cada qual quer meter a colher ou a mão. Quantos anos você já leva a rodeio com mato? Com 10 anos. 10 anos ele começou isso, né, eu atirar. E o senhor já se achou perto uma cobra muito brava? Não, só a cascavel. Você chegar na beira do rio, você vê ela subiar, você assar dali que ela quer lhe pegar. Ela faz. Aí, aí você não tem medo, você acompanha aqui na beira d'água, ela acompanha aqui do seu lado. Chega aqui, você se põe em pé, você é onde for, onde você se põe em pé, ela vai lhe acompanhando. Então onde você se põe em pé, se põe em qualquer canto, né, na beira d'água. Você se põe em pé aqui, você só botar lá dentro d'água, junto com ela. Daqui ela tira mais uma base de onde ela está, a sombra, onde você está, na beira d'água. Daqui ela pula em você, já pula por cima dos seus braços. Aí já leva para dentro d'água. Vai puxando para dentro d'água. Aliás, mas a sua força você não tem, como é que você faz? Você possa pegar ela ou matar ela. Aí ela leva você para dentro d'água lá e vai engole. A cobra morder a gente, você corre lá no mato depressa, o gás de pinhão, você caça um gás de pinhão, tá? Depressa, pinhão roxo, você corta o gás dela depressa, enfia ele com o olho para baixo. Aqui o olho do pau aqui, você enfia ele com o pé para riba. Pode enfiar depressa que você não sente nada. O bicho que é ofendido de cobra, você pode ir lá no pé de pinhão roxo e tirar o leite. E dá para beber que é a gota de pinhão roxo, o leite. A coralha mordendo a gente. Foi. Todo pronto você tiver cabelo, todo pezinho de cabelo sai sangue. Sai. Todo cabelo que você tiver na cabeça, todo pezinho. É porque é muito cabelo que a gente tem na cabeça, no corpo. Se você tiver cabelo, sai sangue no pezinho do cabelo. Tu sabe o jacaré que tinha aí, de onde ele vinha? Ele era mais ou menos assim. Ele não era muito grande, que tem jacaré que é grande, né? Ele era muito grande, ele era o pior, assim, jacaré. Agora não sei se ele... Não sei de onde foi capaz de ser, não, que ele não ia subir... Mas na margarida saiba ali o pingo. Ele não ia subir o talhadão daquele, né? Por a corrente d'água. Ô, a gente botou ele lá dentro, tô, caiu do céu. Mas ainda não tinha ferido nenhuma pessoa. Dá não. Mas o que ele deram ferro dele, ferido. Quando ele adotou, o cachorro era divulgado, tudo andava direito, o mundo bem governado. A justiça era reta, ninguém andava enganado. O urubu vendia goma porque tinha da lava e pode, a onça se suarana vendia contra o bode. Ele era um senhor de idade, ele me falou assim. Ali eu não gosto de caçar, mas por quê? Eu, a gente primeiro eu gostava de caçar, agora eu não estou mais caçando porque eu não gosto mesmo a mulher. Aí ele disse assim, rapaz, eu tinha um colega meu que ele gostava muito de caçar. Aí quando foi um dia, ele caçava, 5 dias da semana ele caçava. Só tinha para ele o domingo que ele não ia caçar. E quando chegou lá, ele disse que apareceu um cara para ele, um homem para ele. Aí ficava aqui, aí ele ficava, era, arrancou um pote de dinheiro. Aí foi em outro lugar, arrancou outro pote de dinheiro. Foi em outro, arrancou outro pote de dinheiro. Aí disse, esse daí dá para você viver sua vida, sem você conseguir mais a vida do bichinho do jeito nenhum. Porque assim como ele quer viver, do mesmo jeito é nós, já ser humano. Aí ele disse assim, tá bom. Aí levou a riquezona toda para ele. Quando chegou lá, com uns poucos dias, passou a semana, passou duas, você vê como o verme mata. Passou uma semana, passou 2 dias, ele nunca se esqueceu, sempre se lembrando do mato. Aí foi. De novo, quando chegou lá, a mesma pessoa que ele tinha visto, tornou a ver. Ele disse assim, disse, rapaz, o que eu lhe falei naquele dia, tanta riqueza que eu lhe dei, não vai dar para você ver sem ficar perseguindo os bichinhos as avinhas não, os bichinhos, os arruantes. Ah, não, rapaz, é um resto de tempo. Pois olha, pô, você volte para cá dessa vez, para tudo no mundo, que é a segunda chance. Dessa vez você vai voltar para trás, mas não vendo mais nunca, não. Aí ela teimou de novo e foi outra vez e nunca mais voltou para casa dele, não. No certo tempo passado, era um tempo precisado, tinha religião e respeito, tudo era governado. O pai falava com o filho, ele não dizia nada. Nos tempos antigos, as pessoas chamavam mestre aquelas pessoas que hoje chamam de professor. Os pais chamavam esses mestres para ensinar os seus filhos. Tempo bom é o de hoje, o nosso tempo presente, tem muita facilidade que alegra muita gente. O homem passa para trás e a mulher salta para frente. Salta para trás, mulher, senão tu engole a gente.
nós aprendemos que os nossos pais iam comprar no mercado esses embrulhos. Antigamente era como nossos pais diziam para nós que não existia embalagem, aí tinha que levar, ia lá e comprava, aí o dono da mercadoria lá tinha no jornalzinho, por exemplo, ele tinha que comprar açúcar, era 200 gramas, não era em pacote não. Aqui é só uma cama de mentirinha, viu? As de verdade mesmo era corda bem grossa, feita de palha, de pau, a madeira assim, furada assim, eles colocavam a corda de capinha assim, toda entrançando, toda a cama, com corda. Cortava era a corda ser forte, a gente dormia, as crianças pulavam, era igual assim, aquelas camas de mola, que ficava toda balançando a gente. Aí, depois da cama feita, toda entrançada de corda, né? Corda ia, corda vinha, ficava bem forte. As crianças podiam pular em cima, podia dormir bastante gente que não se quebrava, não tinha problema de se quebrar, porque era tudo bem trançado com corda de croar. Aí colocava uma esteira, colocava palha em cima, bastante palha, ou então colocava rama de maxixe, ficava bem fofinha e não pegava micróbio assim quando a criança mijava, porque ela era bastante ventilada, sabe? Entrava vento direitinho, então secava. Colocava bastante rama de maxixe ou então palha de bananeira, bananinha, ou então colocava também palha de carnaúba, né? Tinha esses três tipos de forrar a cama, ou palha de carnaúba, ou palha de banana seca, ou então a rama de maxixe colocada de molho, pisada. Depois que estava bem sequinho, bem fofinha, eles faziam aqui a fofa e depois cobria novamente com uma esteira. E aí cobria com o lençol e estava pronto para dormir. Agora eu vou fazer aqui a rede de palha para vocês verem. Aqui era a nossa cama, era a nossa rede de brincadeira. Então nós amarrava essa parte aqui num pau e amarrava essa outra aqui no pau e as crianças se deitavam aqui e se balançavam. Casemos, viu? Foi uma festa animada, houve muita comida,
pouco de vida, viu? O pessoal, viu? E aí, me casei com ela. Fiquemos vivendo, viu? Aí Deus tirou da onde Deus é servido, viu? Aí eu sempre dizia o povo, eu digo, gente, a coisa mais ruim do mundo que tem é a mulher que tem ciúme do homem. Diz que o boi solto se lambe todo, e amarrado só se lambe um pedaço justamente. Aí eu não quis mais casar por causa disso aí. Aí eu fui, uma mulher animada, eu digo, dono, eu posso até querer casar com uma de vocês, mas eu tenho um problema. Eu só caso com uma mulher que ela não coma, viu? Porque eu já estou velho, não dá mais para trabalhar para dona comer, e aí ela fica reclamando e aí não dá. Eu tirava 9 meses caminhando. Quando era na hora, eu queijava ali para tomar. Mas eu tirava os 9 meses caminhando. Não entrava para dentro de casa para mandar ver a mulher direito, só na hora. Aí na hora ela chegou. Ainda foi tomar um café lá na casa do papai, do outro lado. E quando eu me apertei ali, eu gritei por ela. Onde, mãezinha? Ela correu com sua caçainha balançando. Quando chegou, tá na hora. Era 9 meses em torno. Aí mais a mãe cuidava muito dele, me zelava, queria muito bem a ele, a eu. Aí eu criei. A menina, que é a Maria Lúcia, mulher do Doca. Quando foi com 10 meses dela nascida, aí quando eu estava grávida, eu fazia os jalequinhos, eu fazia as calcinhas de bebezinho, eu fazia o bonézinho, eu fazia tudo cheirando, com o maior prazer que tinha Deus tinha me dado. Eu comprava o ar, a pimenta do beijo, a cachaça, arrumava tudo para ela ali. E quando o menino vinha, quando ela ia descansar, estava tudo arrumado. Eu agradecia muito o que ele fazia. Era quem fazia meu caldo, fazia de tanto jeito. Do outro lado da classe, chegava as mulheres das outras que vinham festejar. Eu, em 58, que é aquela raimunda, estava ele mexendo os olhos assim, aí, preto da cor de carvão, na panela, mexendo ali no chão. Aquele... Seu filho, para que esse pé é para Ana Maria, que está de resguardo. Vixe, nossa senhora, ela come um de comer dele. É porque não tem outro. Eu já sei daí. Quando Deus me deu minha filhinha, eu fui criar com maior mimo, com maior delicadeza. Quando ela estava começando a se sentar, ela estava com 10 meses de nascida, eu tive outro garotinho. Esse foi que foi um menino, com 10 meses de nascida. Mas tinha mamãe para fazer tudo, eu só pegava na colher para comer durante 1 mês e 15 dias, eu só pegava na colher para comer. A senhora Maria Lixone, que era a parceira que a gente conhecia antigamente, era ela. Ontem, quando ela começava a sentir, ficava a chinela no pé, tocava, tanto fazia 6 dias como de noite, seu Gonçalo. Quando ali chegava mais a mulher, 12 horas da noite. Também quando a mulher era uma parceira boa, quando a gente chegava lá e falava com ela, sobre esse caso, ela dizia, vambora, senão a mulher estava para descansar. E a gente puxava, e quando chegava era ligeiro. Eu ganhei 9 filhos, aí Deus tirou ela. Ficou eu, minhas irmãs, fazendo as coisas para mim, 5 dias, com 5 dias eu tomava de conta de tudo. Aí minhas irmãs casaram as outras duas, eu fiquei, na hora que eu ganhava um bebezinho, só para cortar o umbigo, eu tomava de conta de tudo. Eu matava capão, eu só não botava água, e durante 1 mês e 15 dias meu marido não deixava botar. A padrinho, a mulher, eu dava onde? Olha, escolhe o padrinho do menino, viu? Aí eu ficava falar com fulano, dizia, olha, fulano de tal, eu digo, tá tudo certo, é gente boa, gente que respeita a gente, viu? Porque eu tenho uns compadres, as Maria, eu respeito meus compadres mais do que a comida que eu como, eu quero bem meus compadres. Antigamente, eu gostei, porque naquele dia mais os pais conselhavam os seus filhos, respeito.
quando isso mais velho tomasse benção, aquele mais velho, podia ser quem fosse o seu preto, podia ser o branco, ninguém diz, era respeito, né? Se tinha duas pessoas conversando, aqueles que não tinham direito de estar passando na frente e nem tomando a sua palavra para os seus pais para aquele outro, né? Por exemplo, a senhora conversa no barril, tiremos da culá, você achar aqui no meio. Fosse coisa que passava, estava no meio, como para outro, tinha que pedir licença e não deixar passar. De prender no meu canto, dona Margarida, o quebra-guijum de um filho de Cambira, daquela macambira, era uma capitama de macambira assada de meia. Você sabe que o copo sofre, né? Foi fazer um pão de macambira para a mulher de Gonzaga Mota naquele ano que ela veio, quando ela provou que conheceu o camarão, como é que pode uma coisa dessa, o pobre como uma coisa dessa, conta, conta. Fizeram para ela comer, para ela saber, tá vendo? As coisas eram sofridas naquele tempo, não era casual. Minha mãe estava no rio, lavando a macambira para nós comer um pão, um ano, que ele estava na macambira. Aí o rio não tinha água nesse dia, dona Margarida, tinha corrido muito no mundo todo. Ela deixou as coisas de macambira lavadas dentro do rio, quando ela foi em casa espiar os filhos que estavam em casa, que voltou, o rio tinha carregado as coisas de macambira. Nesse dia ninguém comeu. Eu era menina com essa bichinha aí, mas não me lembro como foi a outra. Nós fomos tratar de macambira e comer. A mãe chegou lá, estava com escuro. Só pijar macambira. Nós fomos tratar de macambira, o papai estava trabalhando na frigoide lá da Canandá. Quando chegou lá, rebolou um pratinho de feijão com a macambira lá, foi essa vez que nós tratamos. Ele não pintava a ver que amargava. Essa vez, corta a mão da gente. E começa a suar, ai, que eu nunca passei mal, eu nunca passei. Antigamente a pessoa passou. A mãe dela aí. Ela acabou de dizer, quantas vezes nós não se repartimos um punhado de farinha para ela lá em cima daquela gente, ela dava mais um dia para dar de comer a ele. Ela me ajudar e eu ajudar ela. E na época que a gente estava colhendo, chegava no roçado muito feijão, né? Muito feijão. Nós que era criança, né? Começamos com 9 anos de idade, para nós, para mim, eu ficava triste quando vi o tanto de feijão. Né? Pra apanhar. Aí não tinha tambor pra botar na terra, fazer aqueles paiol no chão e botava na terra, que nem tambor não tinha. Ali que era tão grande que ele começava a cantar. A gente ajudava ele a botar as cargas, né? Segurava pra ele botar. Porque ele sozinho não podia. E a alegria maior também na hora de vir embora, porque ele ia montar nós duas na garupa do burro. Antigamente, só se tratava com ácido. Medicina caseira. Hoje a maioria do povo corre para os hospitais. Eu me curo mais com remédio caseiro, porque naquele tempo não tinha remédio médico e nem farmácia. Hoje está mais difícil encontrar as plantas para fazer o mais procurado é para bronquite, tosse seca no peito. Inflamação um de garganta. Dormiu em um sono muito pesado, teve um sono. Devido à sua preocupação, pois chorava muito. Se viu em um deserto, e nesse deserto via papaconha, malicinha na telha e vassourinha. Através desse sono, chamou o esposo antes mesmo do sol nascer e foi em busca. Garrafada para raladura no útero, infecção de urina, corrimento, é muito procurada. Depois que o povo queima a ferida, aí vai lá em casa também para eu fazer passarar aquela queimadura, porque sempre fica inflamando, né? Dela e já tem se curado de vez. Foi ao médico em Fortaleza e ela ficou impressionado, querendo saber qual foi o antibiótico tão bom, e assim ela ficou boa.